Fala galera do canal, tudo certinho? Graças ao nosso bom Deus. Seja muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Silvas Tutores e hoje eu trago uma grande novidade para vocês. A gente vai fazer investimento, isso mesmo. Muita gente hoje pensa que para fazer um investimento precisa investir com 100 mil, 200 mil reais. Sem dúvidas nenhuma, quanto mais você investe, maior o valor que você vai ganhar. Isso é óbvio. Mas o principal de tudo é que você conheça o campo que você está pisando, como você deve investir, onde você deve investir. Então hoje a gente vai começar o pontapé inicial para começar a investir com valores baixos. E te garanto que com menos de um real você consegue ser sócio, ser investidor de algumas determinadas empresas. Beleza? Mas antes de começar esse vídeo, eu quero te pedir aquela ajuda. Você que não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreve, ativa o sininho, deixa o like se gostar do vídeo. Continua com dúvidas, quer dar uma sugestão? Deixe nos comentários abaixo ou então lá no nosso outro canal, Silvas Cartões e Créditos. Será o maior prazer responder todos vocês. Beleza? Então vamos para o que interessa. Bom, gente, olha só. Eu estou aqui dentro do Banco Inter e eu queria lembrar algo para vocês. Existem alguns investimentos que a gente está acostumado a ver por aí, onde você começa colocando dinheiro, tipo uma pirâmide, e de repente você perde tudo. Esse tipo de investimento é muito difícil você perder tudo. Você pode ter uma perda, mas será uma perda bem pequena. Ou melhor, mesmo que você perca muito nas ações que você investir, mesmo assim você ainda continua com dinheiro. Não que você vai entrar em algo que você vai perder totalmente. E tudo isso aqui, esse contexto que eu estou mostrando para vocês, ele é tudo legalizado, não está nada contra a lei. Então eu vou fazer o um investimento através do Banco Inter, porque o Banco Inter, ele nos dá gratuidade 100% e ainda te ensina a investir nos passos a passos dele. Eu estou aqui dentro do aplicativo e a gente vai fazer o primeiro pontapé inicial. Beleza? Então eu vou vir aqui investir. Primeiro, claro, obviamente, você precisa fazer a abertura da conta do Banco Inter. E não precisa nenhuma de exigência para que você comece a investir com valores, tá? Claro que você vai ter que colocar um dinheiro na conta, na sua conta. E aí, pronto, agora a gente, primeiro passo, a gente entrou no aplicativo. Vamos vir aqui em investir, clicar. Renda variável. Renda variável é aquela que tem a bolsa de valores, que sobe, que baixa, daqui a pouco tá lá em cima, daqui a pouco tá lá embaixo, né? Então a gente vai vir aqui, ó. Clicar, 100% gratuito, home broker. Vamos iniciar o teste, descubra qual é o seu perfil. Esse descubra qual é o seu perfil, gente, é para saber qual é o seu tipo de conhecimento com investimento e qual é o investimento que vale a pena, que vai se adequar ao seu perfil. Tá? Então, existe casos aí que se você for uma pessoa muito leiga, você não entende nada de investimento, você vai começar com o CDB e o poupança, que é quase igual ali, tá? Então eles já te indicam esses. Mas a gente vai fazer aqui todas as perguntas, a gente vai respondendo, não precisa ficar preocupado. Você está dentro de uma plataforma segura até o dia de hoje, 7 do 5, tá? Então não posso garantir e afirmar por empresa nenhuma. Mas até hoje eu tenho trabalhado com o Banco Inter e não tenho tido nenhum tipo de problema. Ao contrário, tem me ajudado. Então você vai fazendo todo o passo a passo aqui e vai dando continuar. Ok? Bom, após você fazer toda a pesquisa, você preencher tudo direitinho lá, vai estar mostrando para você aqui o perfil do seu investidor. Você é um investidor moderado, tá? Então vai te dar todas essas opções aqui, ó, recomendados, para que você possa investir. Tá? Então você vai ter, pelo cálculo deles, pela análise deles, você tá apto a investir nesses tipos de investimentos aqui, tá? Mas aqui a gente vai agora pular, vai confirmar, vai pedir a senha, porque é preciso você autenticar. Posso colocar a senha, você vai clicar em autenticar. Já estamos aqui em Home Broker, você vai clicar. Precisamos aceitar o termo de investidor. Isso é algo simples, não é nada demais, tá? Pronto, gente. Após fazer toda aquela parte burocrática que o banco ele exige que você faça, tá? Então agora você vai investir. A gente vai começar o investimento. Mas eu preciso lembrar para vocês que após você fazer todo aquele passo, você precisa aguardar 72 horas para que o sistema cate o seu pedido de investidor, a sua carteira, para que você
possa fazer os seus investimentos. Mas, gente, eu acredito que não leva 72 horas. Eu acredito que antes desse tempo você já consiga, no mesmo dia ou até após alguns minutos, você faz o teste. Só que o horário que eu estou gravando esse vídeo, tá? O mercado, ele está fechado, então a gente não vai conseguir comprar nem vender. Mas eu quero mostrar o passo a passo aqui como faz a compra, tá? Então você vê o horário e aí sim você efetua a sua compra, beleza? Então o passo a passo é isso. Já dei aquelas dicas lá na frente e agora a gente vai começar a investir com valores baixos para aprender, tá? Vamos vir aqui em renda variável. É aqueles investimentos que você vê aí que subiu, desceu durante o dia. É isso aqui. Tá certo? Agora você vai clicar aqui mais uma vez em Home Broker. Todos esses aqui foram que eu já pesquisei ou que comprei, tá certo? Então você vai olhar aí qual é o melhor, qual o valor mais em conta que você quer fazer o investimento para você fazer, para você aprender a investir, começando do baixo, começando do pouquinho aí. Então, assim, lembrando mais uma vez, após você colocar o ativo que você quer, você quiser fracionado, que geralmente é um montante que você vai dividir, vai comprar os pedaços, você não vai comprar o lote inteiro. Então, para fracionar, você vai colocar, por exemplo, o IBR3 e o F no final para significar fracionado, como esse aqui, ó, PCAR3F. Fracionado, beleza? Então a gente agora vai digitar aqui qual é o ativo que a gente quer, o IBR3F. Você vai digitar aqui em cima e vai clicar em mais, nesse sinalzinho de mais, para ver o valor. Como a gente já salvou aqui, então eu só vou agora clicar. Você pode pesquisar aí no Google, você coloca lá ativos com valores menor que R$ 3, valor menor que R$ 2, então vai aparecer uma série. Por exemplo, mesmo os LED, que é o Saraiva, da livraria Saraiva, ele custa 0,60 centavos o fracionado, tá? Então ele é muito em conta, principalmente para começar, é ideal, e a gente vai começar por ele. Então você digita aqui em cima SLED 4F e aperta o sinalzinho de mais. Bom, gente, antes de fazer a compra, eu quero lembrar uma coisinha para vocês sobre empresas para você fazer o investimento. Antes de você fazer o investimento, você pode pesquisar, tá, na internet, como eu falei aí para vocês, ver qual é o menor que tá, o melhor que está. Por exemplo, você quer comprar uma ação aí na empresa da Vale. Valeu a pena lá atrás, quando teve aquele problema com a Vale? Sim, aí você foi e comprou. Quem tinha dinheiro investido nela tomou um prejuízo, mas quem estava começando no mercado valeu a pena, porque é a empresa que o Brasil depende dela 100%, ela não vai falir tão cedo. Pode falir porque tudo se acaba nessa vida, mas essa empresa o Brasil depende, como por exemplo também a Petrobras. Valia a pena investir na Petrobras lá naquele tempo passado? Então valia a pena no momento que ela teve um problema lá atrás, alguns anos atrás? Não valia a pena para quem estava com dinheiro dentro dela, perdeu. Mas quem estava começando sua vida financeira, valeu a pena, porque hoje a Petrobras já está se equilibrando novamente. Até porque a Petrobras, a gente é dependente dela. Infelizmente também a gente não tem outra empresa para que faça gás e petróleo, que produza, na verdade, a matéria-prima. Então a gente depende da Petrobras. Então vale a pena. Já uma emissora de TV que muito famosa, vale a pena você investir? Não, porque ela está falindo, você não vê crescimento nela. Eu mesmo vou fazer a compra aqui agora para mostrar para vocês do SLED 4F, Livraria Saraiva. Vale a pena a Livraria Saraiva? Hoje talvez está valendo um pouco, porque a Livraria Saraiva não vende só livro, ela vende vários itens, tá, do seu dia a dia. Porque se a gente for parar para pensar, a Livraria Saraiva está perdendo força para a internet, porque quase ninguém mais está utilizando livros. Ainda existem as pessoas conservadoras que gostam de livro, de uma boa leitura, mas isso tem diminuído a cada dia. Então pensem direitinho, para você aprender, 60 centavos vale a pena. Olha, essa SLED que eu estou mostrando para vocês aqui, a terceira casa,
ela já está nesse valor de 60 centavos há muito tempo. Então, nem teve nenhuma alteração e nenhuma redução, tá certo? Eu mesmo tenho um investimento dentro dela desde quando eu comecei a trabalhar com investimento. Então, eu percebi que ela não teve nenhuma alteração. Se eu quiser vender hoje, eu vou perder um centavo a cada fração que eu comprei. Mas é perda. Mas a gente, o objetivo do investimento não é perder. Como também eu falei lá no começo do vídeo, é uma coisa mais segura. O IBR mesmo, eu comprei a IBR e estava em R$ 2. Hoje eu já percebo que está 1,73. Perdi 29 centavos em cada fração. Eu comprei umas 20, então eu perdi esse valor. Mas não é uma perda tão significativa como a gente está vendo aí na televisão, que você vai fazer um investimento, faz uma pirâmide, perde tudo, não. Não é dessa forma também, tá? Então você pode acompanhar o gráfico todos os dias. Se tiver baixando demais, você vai lá, vende logo, para você não perder muito. Então é isso, tá? A gente vai digitar aqui em cima, adicionar papel. Você vai colocar SLED 4F, que é a ação mais em conta que a gente tem hoje, beleza? E vai clicar no maisinho lá. Como o meu já está salvo aqui, eu só vou clicar em cima. Pronto, aqui está, ó. SLED 60 centavos, você vê aqui embaixo, é fracionado, tá certo? Então a gente vai comprar 10 ações nela agora, que vai dar R$ 6. A gente vai clicar em comprar. Vai pedir uma assinatura eletrônica. No momento que você for fazer sua primeira compra, você vai ter que cadastrar uma assinatura eletrônica, tá certo? E clica em sim. Agora é só clicar em sim. Olha só, eu já tinha tentado fazer alguns vídeos aqui para vocês e tinha dado cancelado, não estava aceitando, foi rejeitado aqui, vocês podem ver, porque estava fechado o mercado. Então existe um horário, se eu não me engano, é 9h40, 9h50, o mercado de investimento ele abre para que você possa investir. Então, comprei 10 ações, você precisa ter crédito, você precisa ter dinheiro dentro da sua conta corrente para fazer essa compra, tá? Pronto, aqui está, ó. Comprei, aqui tem um dia, tá certo? Estava aberto, já fiz a compra. Pronto, fiz a compra. Agora, como eu posso ver o meu investimento? Como é que está aí essa rentabilidade do meu investimento? Será que está rendendo? Será que está diminuindo? Então a gente vai ver aqui agora. Você vai voltar tudo, vamos fazer do começo, tá? Então, para que seja mais fácil para vocês. Vocês vão vir aqui em carteira, ó. Clique em carteira. E aqui você vai ver, ó. Eu tenho aqui uma renda fixa, que é o CDB, é quase a mesma coisa que poupança, mas tem um rendimentozinho maior, mais atrativo, ok? E aqui você vai clicar em renda variável, que é o investimento que a gente fez agora. Renda variável, eu vou ter que abrir o olhinho aqui. Pronto, olha só. Eu já tinha algumas compras feitas, tá? Então, olha só aqui o lucro, 30 centavos. Ah, Silvas, é muito pouco. Sim, é muito pouco para um começo. Você está começando agora, tá bom esses 30 centavos, tá? Então aqui, ó, SLED, a gente vai lá ver mais detalhe. E aqui, ó, pronto. Um total, eu tinha feito a compra de... O preço médio dela hoje está em 59 centavos. O custo total da compra que eu fiz provavelmente não entrou agora. O outro não entrou, provavelmente. Então vai entrar e você vê aí, eu tô ganhando 30 centavos nesse investimento que eu fiz de R$ 17. Mas tá ganhando, não tá perdendo. E a hora que eu quiser comprar de volta, eu compro. Pronto, e aí está. Você acompanha todo o gráfico de quanto você está ganhando. Gente, a partir de hoje eu vou trazer os vídeos mais detalhados, bem cortados, para não ficar algo muito grande e muito complexo para vocês, tá? Mas aí você começa o investimento e quando tiver em um valor legal, um valor bacana que você queira vender, você vai lá e vende. Eu vou trazer nos outros vídeos para vocês. Beleza? Eu espero que tenha ajudado todos vocês. Um forte abraço, que Deus abençoe a sua vida. E acabou o mito que só investe dinheiro quem é milionário. Então, qualquer pessoa hoje pode fazer um investimento, está nas palmas das mãos. Forte abraço, Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus e valeu.